A Zara é um grande orgulho para a gente. Nós estamos representando o Shopping Bosque dos IPs aqui e agora em nome da Zara. Agradecemos a todos que votaram na Zara. É um super diferencial para o estado, é uma loja inédita que tem um apelo assim, muito forte de moda, com um custo-benefício assim, muito importante para o campograndense e é um grande diferencial para o Shopping Bosque dos IPs. Eu acho que esse prêmio é mais do que merecido. É uma empresa que demonstra qualidade, demonstra custo-benefício, é uma empresa que realmente mostra assim, tudo o que a gente mais precisa hoje dentro do mercado, dentro da economia. Então, nós somos muito felizes de ter uma empresa como essa no Shopping Bosque dos IPs.